para 98% das famílias atendidas com água potável aqui no nosso interior. A tranquilidade de Pinhal Alto contrastava com uma aflição histórica das cerca de 600 famílias desse distrito de Nova Petrópolis, na Serra, até que a água começou a jorrar. Melhorou bastante, ainda mais agora com esses dois últimos poços que foram perfurados. A água limpa, em abundância, é resultado da perfuração de poços profundos feita através de uma parceria entre o Estado, prefeituras e comunidades. O programa já abriu cerca de 300 poços, beneficiando mais de 36 mil pessoas em localidades distantes onde o abastecimento de água não chegava. Sem essa parceria, nós certamente não teríamos todas essas condições, porque perfurar um poço de 620 metros e um outro de 580 metros não é nada barato. O programa abre os poços e fornece as bombas, estrutura de armazenamento e distribuição. A vida mudou para muito melhor nestas localidades, onde o futuro já chegou. Esse é o verdadeiro espírito associativo. Governo do Estado, associação e, claro, a prefeitura também participando.